Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 29ª sessão ordinária de 2023. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Jacildo Xavier dos Santos. Presente. José Nésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho, presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Todos os vereadores presentes. Convido o vereador senhor Alexandre Pereira para ler uma passagem da Bíblia. Deuteronômio 31:6. Sejam fortes e corajosos, não tenham medo, nem fiquem apavorados por causa delas, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês. Nunca os deixará, nunca os abandonará. Damos início ao expediente de 1h30. Em votação, a ata da 28ª sessão ordinária de 2023. Aqueles que forem contrários, que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Requerimento número 101 de 2023. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento 101 de 2023, de autoria do ilustríssimo vereador Wande Augusto Rodrigues, União Brasil, encaminhamos as informações e manifestações reunidas pela assessoria jurídica. Valemos-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honro e dignifico esta igreja, casa legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Convite. Lar São Vicente de Paulo de Piedade. Venha celebrar conosco o 38º aniversário do Lar São Vicente de Paula de Piedade. Local, Lar São Vicente. Data, 27/9/2023, quarta-feira. Horário, início com a Santa Missa às 10 horas. Nossos idosos sentirão... Nossos idosos contam com sua presença. Atenciosamente, Maria de Fátima Ferreira Souza, presidente. Projeto de lei número 22/2023, de 11 de setembro de 2023, dispõe sobre a regularização fundiária urbana, REURB, no município de Piedade, SP, e da outras providências. Ofício número 149/2023. Excelentíssimo presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e seus dignos pares o projeto de lei número 22/2023, que dispõe sobre a regularização fundiária urbana, REURB, no município de Piedade e dá providências correlatas. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Exposição.
Ilustríssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Piedade, encaminho à consideração desta Casa Legislativa o presente projeto de lei que institui em nosso município a regularização fundiária urbana, REURB, com fundamento na Lei Federal nº 13.465, de 11 de julho de 2017, que consiste num conjunto de medidas jurídicas, urbanísticas, ambientais e sociais, destinadas à incorporação de núcleos urbanos informais ao ordenamento territorial urbano e à titulação de seus ocupantes. Para maior abrangência de seus efeitos, são considerados como núcleos urbanos todos aqueles que assentamentos humanos com uso e características urbanas, constituídos por unidades imobiliárias de área inferior à fração mínima de parcelamento prevista pela Lei 5868, de 12 de dezembro de 1972, que criou o Sistema Nacional de Cadastro Rural, ainda que situada em área qualificada ou inscrita como rural, que estejam situados na própria zona urbana, nas zonas de expansão urbana, assim declaradas por lei, e também situados na zona rural, porém com características urbanas, conforme os permissivos estabelecidos no artigo 11, inciso 1, da Lei Federal nº 13.465, de 2017. Partindo dessa premissa, temos que a referida legislação permite a regularização fundiária de todos os núcleos humanos implantados no município, de forma a permitir a sua titulação, garantindo a segurança jurídica aos seus ocupantes, o que vem refletir a movimentação da economia municipal. A REURB atinge núcleos urbanos informais consolidados, inclusive loteamentos e condomínios, regularizando-os como forma de aquisição originária, considerando a situação fática, tal como se apresenta no local, quanto aos aspectos urbanísticos, desconsiderando os parâmetros estabelecidos pelas legislações anteriores sobre aprovação de parcelamento de solo. Por fim, a legislação que ora se apresenta, adotando as peculiaridades do município de Piedade, traz medidas permissivas ao uso da verba estabelecida pela Lei Municipal número 4.660, de 9 de 12 de 2020, que criou o FUNDURB, Fundo de Desenvolvimento Urbano, financeiramente alimentado por contrapartidas exigidas em aprovações de loteamentos regulares neste município, para cá com as despesas diversas das regularizações fundiárias, inclusive aquelas classificadas como REURB e de caráter específico que não se enquadram no aspecto social, porém cujos parceladores não atendem o chamamento municipal para promover a regularização dos núcleos, o que deram origem principalmente em processos de ação civil pública promovidas pelo Poder Judiciário, que acabam levando o município à condenação subsidiária para efetivar as regularizações sob pena de multa, sem prejuízo de outras penalidades que possam ocorrer, dentre outras situações de parcelamentos cujas regularizações não são promovidas pelos interessados e implantadores, cabendo ao município a sua regularização. O uso da verba que constitui esse fundo seria autorizada após a oitiva da CMPU, Conselho Municipal de Políticas Urbanas, cujo critério de utilização prevê o custeio do numerário para as regularizações com a cobrança posterior aos parceladores e beneficiários dos imóveis e o retorno das verbas despendidas ao mesmo fundo, de forma a mantê-lo ativo. O referido projeto de lei municipal, tal como se apresenta, tomando como modelo a Lei Federal nº 13.465, de 2017, porém adotando medidas peculiares ao uso e ocupação do solo deste município, é bastante flexível, de forma a permitir as regularizações desses núcleos,
titular seus ocupantes e trazer a infraestrutura adequada para garantir aos cidadãos os princípios estabelecidos pelo artigo 5º da Constituição Federal, especialmente o de uma vida digna e a garantia da propriedade. Certos da acolhida da matéria proposta, ficamos à disposição para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Piedade, 11 de setembro de 2023, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Poder Executivo. Assunto: Projeto de Lei número 23 de 2023, de 1 de setembro de 2023. Autoriza abertura de crédito especial R$ 495.882,51 para concessão de recursos financeiros da União, nos termos da Lei Paulo Gustavo. Ofício número 150/2023. Pelo presente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 23/2023, que dispõe sobre autorização de abertura de crédito especial, que especifique da providências correlatas, e ainda solicitamos gentilmente que se adote a tramitação de urgência prevista no artigo 138, inciso 1, do Regimento Interno desta Casa de Leis. Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada prece e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Assunto: Projeto de Lei número 17, de 19 de setembro de 2023, da denominação de Rua Célio Leite à estrada localizada no bairro dos Goiabas, Vila Amâncio. Projeto de Lei número 17, de 19 de setembro de 2023, da denominação de Rua Célio Leite à estrada localizada no bairro dos Goiabas, Vila Amâncio. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. A rua localizada no bairro dos Goiabas, Vila Amâncio, que faz ligação entre a Estrada Velha de Sorocaba e a Estrada Municipal Antônio José Pedroso, no bairro Capela de São Roque, passa a ter a seguinte denominação: Rua Célio Leite. Artigo 2. As despesas decorrentes da presente lei correrão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor Célio Leite nasceu em 14 de fevereiro de 1936, no bairro dos Leites. Era casado com a senhora Pedrina Rodrigues Leite e pai de 7 filhos, Alice, Alberto, Genilce, Gerson, Gian, Gilma e Jorge. Era um cidadão muito querido e estimado pelos moradores locais. Trabalhou como lavrador e se mudou para Salto de Pirapora, onde trabalhou na firma de Matarazzo. Depois retornou para Piedade em 1978 e continuou na lavoura, junto com seu sogro, senhor Benedito Rodrigues dos Santos, no bairro dos Goiabas. Seu falecimento se deu no dia 22 de setembro de 2010, com 74 anos de idade. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe
Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Adilson Castanho, vereador União Brasil. Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Não tem nada aqui. Projeto de Lei número 19/2023 institui o direito ao 13º subsídio e ao terço constitucional de férias aos vereadores deste Poder Legislativo a partir de 1º de janeiro de 2025 e da outras providências. Projeto de Lei número 19/2023. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. Ficam assegurados aos vereadores da Câmara Municipal de Piedade, a partir do exercício de 2025, o direito ao recebimento do 13º subsídio e do terço constitucional de férias. Artigo 2º. O valor do 13º subsídio corresponderá a 1/12 do valor do subsídio que o vereador fizer jus em dezembro por mês de efetivo exercício do ano correspondente. Inciso 1. A fração igual ou superior a 15 dias de trabalho será considerada como mês integral para os efeitos do cálculo previsto no caput deste artigo. Inciso 2. O vereador que tiver o seu mandato extinto perceberá de imediato o 13º subsídio proporcional aos meses de exercício calculado sobre o subsídio do mês correspondente. Inciso 3. O 13º subsídio deverá ser pago em única parcela de forma integral ou proporcional no mês de dezembro do ano do efetivo exercício. Artigo 3º. Após cada período de 12 meses de exercício do mandato, o vereador terá direito ao recebimento do terço constitucional de férias. Artigo 4º. A concessão do terço de férias deverá coincidir com períodos de recesso legislativo a critério da mesa diretora. Artigo 5º. Caso o vereador deixe o cargo, o terço constitucional de férias será pago de forma proporcional aos meses de efetivo exercício ou fração igual ou superior a 15 dias. Artigo 6º. As despesas com execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 7º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, com efeitos a partir de 1 de janeiro de 2025. Câmara Municipal de Piedade, 18 de setembro de 2023. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Valdinei Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Justificativa. Ao julgar o recurso extraordinário número 650-898, o plenário do Supremo Tribunal Federal reconheceu, com repercussão geral, que o pagamento de abono de férias e 13º salário é direito de todos os trabalhadores, inclusive dos agentes políticos, sendo compatível com o artigo 39, parágrafo 4º da Constituição da República, decidindo que o artigo 39, inciso 4º da Constituição Federal não é incompatível com o pagamento de terço de férias e 13º salário.
Na mesma direção, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo tem se posicionado no sentido de que, diante da referida decisão do Supremo Tribunal Federal, STF, não há incompatibilidade do artigo 39, inciso 4º da Constituição Federal, regime de subsídio, com o pagamento do 13º salário e do 1º constitucional de férias, os agentes políticos, desde que tais benefícios sejam instituídos por lei específica do respectivo ente federativo, não havendo possibilidade da concessão automática. Manual de Remuneração de Agentes Políticos, edição de 2023, item 5.3, verbas trabalhistas para 21. Desse modo, tem o presente projeto que passará a surtir efeitos em 1º de janeiro de 2025. O objetivo, restabelecer a garantia constitucional, ora suprimida, tendo em vista que o abono de férias e 13º salário tratam-se de verdadeiros direitos sociais dos trabalhadores e, de um modo geral, esculpidos textualmente nos incisos 8º e 17º do artigo 7º da Constituição Federal, e que, por acaso e por este motivo em especial, tiveram sua concessão a agentes políticos julgada legal pelo Supremo Tribunal Federal. Destacamos que não se trata de aumento real aos agentes políticos do Poder Legislativo, mas de isonomia que emerge da própria Constituição Federal quando trata dos direitos sociais dos trabalhadores. Nesse diapasão, apresentamos o presente projeto de lei. No exercício regular de nossas atribuições, observando o que dispõe o artigo 29 do inciso 6º da Constituição Federal. Ante o exposto, contamos com o irrestrito apoio dos nobres vereadores da aprovação deste projeto de lei. Tem alguma coisa aqui? Não. Projeto de lei número 18, de 20 de setembro de 2023. Da denominação de Rua Benedito Soares, a Rua Projetada 2, localizada no bairro dos Moreiras. O prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. A Rua Projetada 2, localizada no bairro dos Moreiras, passa a ter a seguinte denominação: Rua Benedito Soares. Artigo 2. As despesas decorrentes da presente lei ocorrerão à conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O bairro dos Moreiras já é consolidado, dotado na maioria com rede pública de energia elétrica, rede pública de abastecimento de água e coleta de esgoto. Algumas ruas já contam com pavimentação asfáltica e denominação oficial. Dessa forma, nada mais justo que seja denominada a Rua Projetada 2 em homenagem e reconhecimento ao senhor Benedito Soares, natural de Piedade. Nasceu em 29 de dezembro de 1950. Vivia em união estável com a senhora Sônia Maria Sobreira. Era pai de 5 filhos: Tânia, Alexandre, Marcelo, Marlene e Rodinaldo. Em sua trajetória, ele ajudou muito sua comunidade voluntariamente, levando pessoas ao hospital, até mesmo fazendo arrecadação para ajudar as famílias carentes. O senhor Benedito veio a falecer no dia 30 de maio de 2023, marcando na memória de amigos e familiares como um honrado cidadão.
Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Nelson Prestes de Oliveira, vereador PSDB. Projeto de Lei, Decreto Legislativo número 17, de 11 de setembro de 2023, concede o título de professora emérita à senhora Sônia Aparecida e Jano Batista. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1. Fica a Câmara Municipal de Piedade com fundamento na Lei Municipal número 4045, de 17 de novembro de 2009, autorizada a conferir à senhora Sônia Aparecida e Jano Batista a distinção de professora emérita pelos relevantes serviços prestados à educação. Parágrafo único. A distinção será materializada pela outorga de diploma em sessão solene da Câmara Municipal de Piedade, que se realizará no dia do professor. Artigo 2º. As despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O projeto de decreto legislativo que ora se apresenta tem como intuito conceder à senhora Sônia Aparecida e Jano Batista a distinção de professora emérita pelos relevantes serviços prestados à educação do nosso município. Sônia Aparecida e Jano Batista é filha de João Batista de Oliveira, conhecido como João do Alípio, e de Terezinha e Jano Batista, ambos já falecidos. De seus pais herdou a consciência de que o trabalho, o amor, o respeito ao ser humano, a amizade e a busca do conhecimento constituem a base da vida. Herança que também receberam seus irmãos Sérgio, Sidney, João Carlos, Silene e Silmara, também educadores musicais na área de canto e violino. Ainda jovem, ingressou na Prefeitura Municipal de Piedade, onde viveu uma história de responsabilidade e amor por Piedade durante 31 anos, passando por várias gestões administrativas, iniciou sua jornada com Juraci Rosa Soares e, posteriormente, com Arthur Rez, José Tadeu de Rezende, Rubens Caetano da Silva e Jeremias Ribeiro Pinto. Formada em Letras e Pedagogia, concluiu seu mestrado junto à Universidade de Sorocaba, sob orientação da professora doutora Maria Lúcia de Amorim Soares. Em sua dissertação, respondeu à pergunta de um aluno no ensino noturno da Escola Carlos Augusto de Camargo: para que ensinar literatura para quem carrega saco nas costas? Mostrando que a literatura é um direito que deveria ser assegurado a toda a humanidade. O trabalho lhe rendeu 2 prêmios, o primeiro da Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil do Rio de Janeiro, número 10, concurso EFNLU, os melhores programas de incentivo à leitura junto a crianças e jovens de todo o Brasil, e o segundo, junto ao primeiro concurso Literatura para Todos da Secretaria de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade e Inclusão do MEC, com ensaio escrito em parceria com sua orientadora Sônia, continua contribuindo para o município de Piedade, agora na formação de seus cidadãos. Lecionou ainda Língua Portuguesa, Literatura, na Escola Professor Carlos Augusto de Camargo, em Piedade, local da maior importância para a sociedade.
a escola pública ímpar e contemporânea, onde os desafios se dão a cada instante, nas diferenças nela existentes. E na escola pública, onde está a maioria da população, ela participou juntamente com seus colegas, professores e alunos do projeto convulsivo sinódico, projeto histórico com mais de 20 anos. O projeto foi, em 1993, sob a coordenação da professora doutora Maria Lúcia de Amorim Soares, sendo um projeto de vanguarda. Após a aposentadoria da rede pública estadual, a professora Sônia Jânio concentrou-se na coordenação dos cursos superiores da faculdade em Anhanguera, em Piedade, contribuindo ano a ano com a formação superior dos estudantes piedadenses. A professora Sônia atualmente também leciona na ETEC Piedade, mostrando sua versatilidade e contribuindo para a formação técnica dos alunos, preparando-os para ter uma profissão através do ensino técnico. Seja no ensino regular, técnico ou superior, a professora Sônia Aparecida Jano Batista tem prestado relevantes serviços à educação de Piedade. Diante do exposto, nada mais justo e digno esta Casa de Leis homenageá-la pelos anos de dedicação à educação no município de Piedade e, por isso, peço apoio dos nobres pares para aprovação do presente projeto de decreto legislativo. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador, PSDB. Projeto de lei, projeto legislativo número 18/2023, concede o título de professora emérita à senhora Matilde Cortiço Fernandes de Almeida. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1. Fica a Câmara Municipal de Piedade com fundamento na Lei Municipal 4.045, de 17 de novembro de 2009, autorizada a conferir à senhora Matilde Cortiço Fernandes de Almeida a distinção de professora emérita pelos relevantes serviços prestados à educação. Parágrafo único. A distinção será materializada pela outorga de diploma em sessão solene na Câmara Municipal de Piedade, que se realizará no dia do professor. Artigo 2. As despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. A senhora Matilde Cortiço Fernandes de Almeida, filha de imigrantes espanhóis, senhor José Cortiço e senhora Maria Fernandes Quintana, nasceu em 3 de fevereiro de 1943, na cidade de Mairinque. Estudou o primário na Escola Cônego José Rodrigues de Oliveira e o ginásio na Escola Carlos Augusto de Camargo. Formou-se professora primária no Instituto de Educação, Ciências e Letras Horácio Manley Lani, em São Roque, 1981, ingressou na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Tatuí, onde se formou em Pedagogia, em 1985. Iniciou sua carreira em 1969 como professora substituta na Escola Cônego José Rodrigues de Oliveira. Nos anos seguintes, enfrentou muitas dificuldades lecionando em bairros distantes, onde precisava permanecer durante toda a semana e dependia de carona para chegar ao bairro. Nesse período, também alfabetizava adultos no período da noite. Em 1981, foi aprovada em concurso público estadual. Em 1989,
a 1997, ministrou aulas à noite em projetos de alfabetização de adultos. A senhora Matilde realizou diversos trabalhos voluntários em projetos sociais e participou ativamente de diversos conselhos municipais. A citar o Conselho do Meio Ambiente, Conselho da Mulher, Conselho da Saúde e Conselho da Educação, e teve importante participação no projeto de ampliação e implantação de salas de educação infantil no município de Piedade. Após a municipalização das escolas, classificou-se no concurso público para dar aula de forma efetiva nas escolas municipais em 2006. Ocupou o cargo de supervisora pedagógica entre 2009 e 2012 e, ao completar 70 anos, em 2013, foi desligada do serviço público. Diante do exposto, nada mais justo e digno, esta Casa de Leis homenageá-la por anos de dedicação à educação no município de Piedade. E, por isso, peço apoio dos nobres pares para aprovação do presente projeto de decreto legislativo. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Projeto de Lei nº 6/2023, de 4 de setembro de 2023, dispõe sobre a concessão de plano de saúde aos servidores da Câmara Municipal de Piedade. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, em atendimento ao artigo 7º da Lei Municipal 4.602, de 30 de setembro de 2019, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1. Fica o Poder Legislativo Municipal autorizado a conceder plano de saúde aos servidores públicos efetivos e comissionados em atividade ou não, bem como os seus dependentes legais. Parágrafo único, a cobertura de despesas do plano só será concedida de forma integral aos servidores efetivos e comissionados, devendo ser descontado nos vencimentos destes o valor do plano de saúde de seus dependentes ou parentes até segundo grau, de forma parcial ou integral, dependendo do grau de parentesco. Artigo 2º, serão considerados dependentes legais do servidor. Primeiro, cônjuge. Segundo, companheiro ou companheira, havendo união estável na forma da lei, mediante documento comprobatório. Terceiro, filhos e enteados, desde que solteiros e não emancipados até 18 anos, ou em qualquer idade, quando incapacitado física e mentalmente para o trabalho. Quarto, parentes até segundo grau. A. Mãe e pai. B. Avô e avó. C. Netos. Inciso 1º, os dependentes legais definidos nos incisos 1, 2 e 3 farão jus ao benefício de forma parcial, com 50% de desconto do valor do plano. Inciso 2, os dependentes especificados no artigo 4º e os filhos e enteados solteiros com idade superior a 18 anos poderão ser incluídos no plano, desde que o servidor arque com 100% do valor da mensalidade. Inciso 3º, a perda da qualidade de dependente ocorre: 1. Para o cônjuge, pela separação de fato ou judicial, pelo divórcio ou pela anulação do casamento. 2. Para companheiro ou companheira, pela cessação da união estável com o titular do plano. 3º, para o filho natural ou adotivo e para os netos, ao completarem 18 anos, ou pela emancipação, salvo se incapacitados física e mentalmente para o trabalho. Artigo 3º,
os agentes políticos durante o exercício de seu mandato poderão aderir ao plano de saúde contratado pela Câmara Municipal de Piedade, devendo ser descontado em seus subsídios de forma integral o valor de seu plano e dos dependentes. Inciso 1º, serão considerados dependentes legais dos agentes políticos: 1. Cônjuge. 2º, companheiro, companheira, havendo união estável na forma da lei mediante documento comprobatório. 3º, filhos e enteados, desde que solteiros e não emancipados, até 18 anos em qualquer idade ou quando incapacitado física e mentalmente para o trabalho. Inciso 2º, a perda da qualidade de dependente ocorre: 1. Para o cônjuge, pela separação de fato ou judicial, pelo divórcio ou pela anulação do casamento. 2º, para companheiro ou companheira, pela cessação da união estável com o titular do plano. 3º, para o filho natural ou o adotivo e para os netos, ao completarem 18 anos, ou pela emancipação, salvo se incapacitados física e mentalmente para o trabalho. Artigo 4º. O plano concedido aos servidores e dependentes deverá ser estabelecido e discriminado no processo licitatório de contratação. Parágrafo único. Servidor poderá optar por plano diferenciado, desde que da mesma empresa contratada pelo Poder Legislativo Municipal, mediante desconto em folha de pagamento do servidor da diferença do valor entre o plano contratado e o pretendido. Artigo 5º. A inclusão de nossos participantes terá cobertura automática e sem carência, desde que cumpridos todos os seguintes requisitos. 1º, haver número igual ou superior a 15 vidas de participantes indicados pela Câmara Municipal de Piedade. 2º, seja solicitada ao secretário administrativo a inclusão, no prazo de 30 dias contados da nomeação ou da assinatura do contrato, sobre a operadora e a Câmara Municipal de Piedade. Artigo 6º. Servidores que não estejam em atividade, sejam eles licenciados ou aposentados, e seus dependentes poderão permanecer na condição de beneficiários do plano de saúde nos termos dos artigos 30 e 31 da Lei Federal 9656/98 e Resolução número 279/2011 da ANS ou outra que suceder, desde que assuma integralidade com pagamento na forma de ser estabelecida no processo licitatório. Artigo 7º. As despesas decorrentes da execução da presente resolução correrão por conta de verbas próprias do orçamento vigente e suplementado, se necessário. Artigo 8º. Esta resolução entra em vigor na data da sua publicação. Justificativa. A contratação tem por objetivo oferecer aos servidores públicos da Câmara Municipal de Piedade e aos seus dependentes condições de assistência à saúde, visto que é fator diferencial na qualidade de vida e propicia a tranquilidade necessária para o bom desenvolvimento das atividades laborais, o que favorece o baixo índice de absenteísmo. Além disso, oferecer um plano de saúde adequado contribui para a prevenção de doenças através de consultas médicas, exames laboratoriais e um incentivo extra na manutenção da motivação e comprometimento dos empregados. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Valdinei Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Projeto de resolução número 9, de 20 de setembro de 2023,
da nova redação ao caput do artigo 109 da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, Regimento Interno da Câmara. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga a seguinte resolução, artigo 1, o caput do artigo 109 da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação, artigo 109, as sessões ordinárias serão realizadas todas as segundas-feiras de cada mês, com início às 9 horas. Parágrafo único. Artigo 2. Esta redação entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. Considerando que não há prejuízo aos munícipes, uma vez que as sessões são transmitidas e armazenadas nas mídias sociais, o que permite seu acompanhamento em horário posterior à sua realização. Considerando que a alteração no horário das sessões trará muitos benefícios, tais como: primeiro, os vereadores terão uma melhor assistência do corpo técnico da Câmara. Segundo, as sessões serão realizadas no período da manhã, como proposto na resolução, permitirá que os autógrafos sejam encaminhados no mesmo dia para a sanção do senhor prefeito. Terceiro, servidores e vereadores trabalharão em horário normal do expediente, não havendo mais a necessidade de locomoção em horário excepcional, noturno. Quatro, excepcionalmente, caso haja alguma matéria de interesse coletivo ou de determinado grupo de munícipes, nada impede que seja realizada uma sessão ordinária em dia e horário mais apropriado para que essas pessoas possam assistir. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 20 de setembro de 2023. Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Adilson Castanho. Caio César da Silva Martori. Joacildo Xavier dos Santos. Nelson Prestes de Oliveira, Alexandre Pereira, Vande Augusto Rodrigues. Apenas uma correção, o vereador Adilson Castanho não assinou este projeto. Os ofícios e o convite encontram-se na Secretaria da Câmara à disposição dos vereadores. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica e, posteriormente, às comissões. Passamos à leitura dos requerimentos. Requerimento número 123/2023. Solicita informações sobre o pagamento o contrato dos ônibus do programa Bora de Graça, tarifa zero. Requeiro a mesa ouvido egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais que esteja disponibilizada informações sobre o pagamento do contrato dos ônibus do programa Bora de Graça, tarifa zero. Todos os pagamentos estão sendo adimplado na data acordada em contrato. Solicito que seja encaminhada a esta Casa Legislativa os seguintes documentos. 1. Cópia dos empenhos, notas de liquidação referente a 2022 e 2023. 2. Relatório sobre a quantidade de usuários do transporte nos meses de agosto, de janeiro a agosto de 2023. Requeiro ainda que se encaminhe a esta Casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa. Faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Em
O meu está parado. Mas está certo, já não está errado. A Edilaine arrumou para mim. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 124 de 2023. Requeiro à mesa ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações relacionadas ao trecho da estrada Lavradores na altura do CDHU Ayrton Senna da Silva. Primeiro, o calçamento do trecho da estrada dos Lavradores que se inicia no ponto de ônibus em frente ao CDHU Ayrton Senna pertence à Prefeitura Municipal de Piedade? Segundo, a responsabilidade do cumprimento da Lei Municipal 4.532, de 22 de novembro de 2017, Lei de Muros e Calçadas, em relação a construir o calçamento, é da municipalidade naquele trecho, fotos anexas. Se sim, por que não foi feito? Terceiro, sendo responsabilidade da prefeitura, não há previsão para construir o calçamento? Caso não seja responsabilidade da prefeitura, os responsáveis serão notificados? Em caso positivo, favor enviar cópia da notificação. Quatro, o trecho apresenta um declive acentuado na divisa com CDHU Ayrton Senna. A prefeitura pretende instalar ou cobrar a instalação de um guarda-reio ou tela para a proteção dos pedestres e carros? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa, faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato, pois tenho recebido muitas reclamações dos moradores que há anos cobram a construção da calçada no trecho e implantação de um sistema de proteção para evitar acidentes. Entretanto, os moradores não têm conhecimento de quem é a responsabilidade, nem se há intenção ou prazo para a realização do serviço. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Caio da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Senhor presidente, deu erro aqui no sistema, não está carregando, mas o meu voto é sim. Meu voto é sim, senhor presidente. Obrigado, vereadora. Americanete. Viu amanhã? Pede para o jurídico fazer a notificação da empresa. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 125 de 2023. Requeiro à mesa ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste atenção às seguintes informações. Primeiro, qual o total de alunos matriculados nas creches de Piedade? Segundo, desses alunos, quantos residem a mais de 2 quilômetros da unidade escolar? Terceiro,
a municipalidade tem intenção de custear o transporte das crianças de creche que moram a mais de 2 quilômetros da unidade escolar? Quarto, existem filas de espera para matrículas em creches? Se sim, quantas crianças aguardam para uma vaga em creche? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informação de domínio público. Faço o presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Excelentíssimo senhor presidente, Vande Augusto, mesa diretora, nobres pares, funcionários da casa, população aqui presente e população que nos acompanha pelas redes sociais. Muito boa noite a todos. Fiz esse requerimento porque eu já havia questionado, feito o requerimento, tratando especificamente de algumas crianças de creche da zona rural, em que os pais estão pagando vans particulares para poder que seus filhos tenham acesso à creche e que eles possam trabalhar, né? E o custo, como a gente sabe, é alto, né? R$ 300, R$ 400 pro, aí a maioria dos trabalhadores ganha um salário mínimo, né, de R$ 1.320. Então fica bem pesado pagar R$ 300, R$ 400 só de van para quem ganha um salário mínimo. Então acaba dificultando ou inviabilizando o acesso à creche, tá? Em audiência pública, foi dito que não tinha como fazer esse transporte, mas eu fiz esse requerimento para a gente ter números, saber quantos alunos das creches são transportados que moram a mais de 2 quilômetros, desculpa, para a gente entender, porque, de fato, a legislação não contempla, né, para essa idade. Entretanto, a gente quer saber exatamente quantos alunos necessitam e qual é o custo disso. Porque nós, como representantes do povo e fiscais do cumprimento do orçamento, a gente quer sempre lutar para que os investimentos sejam feitos da maneira mais justa possível, priorizando essencialmente educação, saúde, que são as áreas em que a gente entende que há a maior necessidade de investimento. Já são as áreas que recebem o maior volume de investimentos do município, mas a gente vai sempre brigar para que a prioridade sejam os investimentos nessas áreas e investimentos bem feitos. Então, a gente precisa saber, se é inviável, a gente precisa saber qual é o custo total para dar uma devolutiva para a população que nos cobra em relação a isso. Se for realmente inviável, nós vamos explicar e mostrar em números por que que é inviável. Agora, se for viável, nosso papel aqui é cobrar o executivo disso, tá? Então, eu peço aos nobres vereadores que aprovem esse requerimento para que a gente possa ter essas informações. Obrigado. São. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, quem nos acompanha tanto aqui no plenário quanto através das redes sociais, meu muito boa noite. Quero iniciar dizendo que eu sou contra o requerimento, não é de meu costume ser contra o requerimento de qualquer colega da casa, mas foi dito aqui pelo próprio requerente que não é da alçada, que não faz parte, né? Que não está previsto em legislação a questão de transporte das crianças para as creches. Seria lindo se fosse a nossa realidade, mas infelizmente não é, né? No outro requerimento fui favorável, né? Foi até um requerimento onde citou a creche, que é o nome da minha saudosa esposa,
da Débora, né? E a gente sabe que não existe somente uma creche, existem várias, né? E talvez por isso foi feito outro requerimento. Mas o senhor, como foi secretário de Educação e na sua gestão, o senhor não conseguiu fazer isso. Então, acho desnecessário a gente manter essa discussão. Vai ser lindo desde que exista regularidade para isso. Desde que exista orçamento para isso. Caso contrário, não tem porquê, né? A resposta já veio para nós. Né, e chega a ser doloroso, porque quem não tem condições de pagar, não tem condições de pagar. Dá um jeito, é muito triste falar, e até irregular, porque eu já vi pais carregando crianças em moto, né, no colo da mãe, algumas vezes até três pessoas em uma motocicleta. Mas é o que tem. Por quê? Porque nós não temos amparo legal e muito menos condições financeiras que nos dão esse amparo. Que nos dão esse amparo. Não adianta o senhor fazer essa cara. O senhor permite uma parte? Não? Eu não permito. Desculpa. Perfeito. O senhor use o tema explicação pessoal, o que o senhor quiser. E não seja arrogante comigo quando eu estiver falando que eu não sou com o senhor. Vereadores, vou pedir que se atentem ao tema e evitem discussões. Sim. Né? Então, a gente tem que tratar aqui do que é real, do que é palpável, do que é possível acontecer amanhã ou depois. Não um sonho que é irreal e cria uma perspectiva para aqueles mais favorecidos, que é bem longe da nossa realidade. Então, é o porquê de eu ser contrário ao requerimento. Todos aqui são livres ao voto, mas o meu voto fica declarado aqui contrário. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, população presente, boa noite a todos. Pode até ser que esse requerimento não seja favorável a alguns, mas pelo que eu vi ali, está pedindo informação para o prefeito, e a obrigação do vereador é, quando tem dúvida, pedir autorização para o prefeito. Não concordo com a palavra do vereador. Porque todas as dúvidas... Pela ordem, presidente, a discussão é do requerimento. Ué, e o que eu estou discutindo aqui? O que eu estou falando? Perdão, não preste atenção. Por favor, vereador, se tiver cedo, se atenha ao tema, por favor. Desculpa, eu não estava... O requerimento... Nós estamos aqui para fazer o requerimento para quem é que seja. Para prefeito, para quem é que seja. Para deputado, para quem é que seja. Eu acho que nós temos essa obrigação. E de saber o que está acontecendo. Então, eu vou favorável a esse requerimento e faço, cada um de vocês tem obrigação de fazer o requerimento que quiser. Se é questionado, não sei. Não sei por que é questionado um requerimento. Obrigado. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Senhor presidente, meu voto é sim. Peço desculpas, mais uma vez estamos sem internet. Faremos a votação pelo meio nominal. Peço à senhora secretária que faça a chamada. Pela ordem, presidente. Acho que voltou a internet. Voltou? Vamos fazer esse requerimento, então? Vamos nos termos do artigo 100 e... Não me recordo agora. Vamos fazer a votação simbólica, aqueles que forem contrários que se manifestem.
Bom, então peço que aqueles que forem favoráveis permaneçam sentados e aqueles que forem contrários se levantem. Requerimento aprovado por maioria, um voto contrário e uma abstenção. Requerimento número 129/2023. Requeiro à mesa, ouvido o egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie ao senhor prefeito para que encaminhe a seguinte informação de interesse público referente à pavimentação das ruas 6 e 12 do bairro dos Moreiras. Primeiro, existe projeto de pavimentação ou melhoramento para essas ruas? Em caso afirmativo, favor encaminhar o projeto. Requeiro ainda que sejam encaminhadas a esta casa somente informações de domínio público. Faço presente requerimento para prestar o esclarecimento necessário aos moradores locais que reivindicam essa melhoria, pois trata-se de ruas que estão dentro do perímetro urbano. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. Em discussão, requerimento. Senhor presidente Wander Augusto, mesa constituída, nobres vereadores, população aqui presente, nessa casa de lenho, queria também aos que nos acompanham pelas redes sociais e nossos funcionários aqui, meu boa noite a todos. Bom, eu fiz esse requerimento porque várias lideranças ali do bairro dos Moreira, inclusive os moradores referidos a essas ruas 6 e a rua 12, sempre vem perguntando, Zé Ané, vereador, existe algum projeto para pavimentação? E várias vezes eles procurando eu nas ruas, pelas plataformas, pelas redes sociais, aí para que nós pudesse dar uma resposta. E como foi colocado na tua gestão, algumas ruas ali nas redes sociais que vai ter pavimentação. E o requerimento, como foi colocado, é um mecanismo juridicamente legal e que nós podemos dar resposta aos munícipes, dentro da legalidade. Acho que a melhor forma é o requerimento. Então, eu peço apoio aos nobres, vereador e vereadora, que apoiem esse requerimento para que nós podermos levar a resposta à população ali do bairro dos Moreira, o quanto eu tenho um grande carinho, um grande respeito por aquela grandes lideranças ali no bairro dos Moreira, para que aprove esse requerimento e para nós, vindo a resposta, que podemos responder àquela população ali que tanto sofre pelas condições geográficas ali do bairro e precisa de melhoria, sim. Então, peço apoio de todos. Obrigado, presidente. Eu que agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, quero saudá-lo. O senhor não estava presente na minha primeira apresentação aqui na tribuna. Quero desejar boa noite e pedir dispensa das formalidades ao restante dos nobres pares. Zenésio, parabéns pelo requerimento, acho muito válido, né? O bairro dos Moreiras está ali recebendo obras, né? Inclusive, a obra que está sendo feita ali é um pedido meu, uma emenda do deputado Herculano Passos, né, de muitos anos, né, não é de agora, de muitos anos, a gente tem que ser verdadeiro, né, uma emenda que sofreu inúmeros problemas, inclusive a questão de licitações feitas e licitações que deram aprovação a certa empresa e a empresa declinou da execução da obra, então a demora de tudo isso, e realmente isso causa ali no bairro uma grande preocupação. E aí a gente sabe que é um bairro, embora não 100% regularizado, mas que sofre muito pela forma geográfica, como o senhor mesmo falou aqui, do bairro.
e também pelas situações de larguras de rua e tudo mais. Então, são questões delicadas ali no bairro dos Moreiras, além das questões geográficas, como eu falei, e como o senhor também falou, tem a questão das larguras de rua, que ela não atende especificamente as larguras normais, né? Um bairro que cresceu desordenado, e hoje, aí, através das administrações, tanto da atual quanto das passadas, vem tentando fazer ali um melhoramento, e isso é muito importante, porque eu também tenho, nobre vereador, uma grande preocupação em relação à segunda fase, né, como é tratada ali, que terá uma segunda fase de pavimentação. E isso atenderá, eu creio que, se não 100% do bairro, 85%, 90% do bairro. Isso é importante para todos nós sabermos. Parabéns pelo requerimento, eu sou favorável. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação, tendo em vista que o sistema ainda não votou. Nos termos do artigo 188, parágrafo 1º do Regimento Interno, faremos a votação pelo meio simbólico. Aqueles que forem favoráveis permaneçam sentados, aqueles que forem contrários que se levantem. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 130/2023. Requer, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Ruth Pinto, com 77 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 12/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 131/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Terezinha Moscatelli Ramos, com 91 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 12/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 132/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria Xavier Lemes, com 94 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 12/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, José Nésio Xavier Lemes, vereador PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 133/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor José. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 134/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maria de Lourdes Giglio Tonhi, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 10/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação desse ciência família enlutada, plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 135/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Carolina dos Santos Alegro,
com 91 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de hoje, 18/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação de ciência família enlutada, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 136/2023. Requeiro à mesa ouvido egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais que se questione o senhor prefeito municipal se as ruas localizadas no bairro Jurupará estão aptas a receberem denominação. Primeiro, na rua do Reservatório da Sabesp. Segundo, na rua com início no Minimercado Cordeiro. Terceiro, rua com início da esquina de frente do Salão do Reino dos Testemunhas de Jeová. Requeiro ainda que apenas informações de domínio público sendo encaminhadas a esta casa. Apresento o presente requerimento para que possamos proceder com a regularização da denominação local. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP. Em discussão, requerimento. Novamente, pelo processo simbólico, em votação, o requerimento. Aqueles que forem favoráveis permaneçam sentados, aqueles que forem contrários, que se levantem. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 137/2023. Considerando que entrou em contato com a Sabesp sobre o ofício 393/2023, cópia em anexo da Secretaria de Obras, Urbanismo e Habitação, acerca de perfuração do poço artesiano no bairro Piraporão. Considerando que tal ofício não foi localizado na Sabesp, requeiro a mesa ouvido egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que nos envie a cópia do protocolo do ofício junto à Sabesp. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Em discussão, requerimento. O sistema voltou para todo mundo? Ah, desculpa. Você me cutucou. Novamente, eu entendi que você apontou para lá. Peço dispensa das formalidades regimentais. Né? Eu não consegui, não ficou muito claro para mim a questão aqui em relação ao questionamento da Sabesp. O vereador fez um questionamento através de requerimento desta casa ou o questionamento pessoal? Eu fiz um requerimento para a prefeitura e eles me responderam o requerimento com esse ofício aí. Aí eu fui cobrar a Sabesp, só que esse ofício que foi enviado para a Sabesp não chegou em mãos na Sabesp. Então não tem como eles responder para mim como que está o andamento, o que eles vão fazer depois, entendeu? Entendi. Então é um novo requerimento no mesmo segmento, seria isso mais ou menos, né? Porque na verdade assim, a prefeitura me mandou um ofício, aí na resposta que está anexado aí, falando que encaminhou para a Sabesp. Só que a Sabesp até hoje não tem nada com ele lá. Entendeu? Não tem ofício na Sabesp. Para responder um outro requerimento meu que eu fiz. Entendi não, na verdade, né? Imaginei que é um novo requerimento, talvez no mesmo segmento, e a prefeitura vai questionar novamente a Sabesp. Seria isso? Na verdade, estou querendo saber se o ofício que eles mandaram como resposta do requerimento para mim, cadê o ofício, porque não está na Sabesp. Eles protocolaram falando que estava na Sabesp o ofício e não está, entendeu? É bastante grave, vereador. Se isso for verdade, é bastante grave. Não sei quem da Sabesp respondeu isso para o senhor, mas isso é muito preocupante. De fato, porque é uma demanda ali no município, em uma parte do município, que é no bairro do Piraporão. É uma demanda onde
muitas pessoas sofrem com essa questão da falta d'água, né? Existem alardes a respeito de tentativa de perfuração de poço e tudo mais, e uma resposta tão vaga assim. Tá? Então, digo aqui que meu voto é favorável nesse sentido, porque para mim ficou meio dúbio a situação. Obrigado. Eu que agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, novos vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, meu boa noite a todos. Só para explicar certinho o requerimento aqui, eu fiz um requerimento para a prefeitura pedindo um esclarecimento sobre uma nova alternativa. O que vai ser feito, como o poço foi furado, não deu certo, né? Claro, um esforço de todos, prefeitura, deputados, Sabesp, tudo aí, e não deu certo. E eu pedi um esclarecimento de uma nova alternativa. A prefeitura me respondeu o requerimento do ofício 393/2023, encaminhado para a Sabesp, e respondendo o meu requerimento, entendeu? Que caminhou para a Sabesp, em julho. E eu fui cobrar a Sabesp, semana retrasada, e o Éder falou que não tinha nada com ele por enquanto, tal, de cobrança de uma nova alternativa. Então, por isso que eu estou fazendo o requerimento, já tem a cópia aqui, ó, dia 31 de junho de 2023, a resposta da prefeitura aqui. E aí eu estou pedindo para a Sabesp, para a prefeitura mandar para mim, anexado, né, protocolado, que eles protocolou na Sabesp lá e pedindo informação para mim estar cobrando a Sabesp qual vai ser feita a alternativa para a melhoria ali do... para o Piraporão, sobre a água. Qual alternativa eles vão tomar? Tome isso. Obrigado. Agradeço, vereador. O requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação pelo painel virtual. O meu está fora. Você está certo. Presidente, meu voto é sim. Obrigado, vereador. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 138/2023. Requer, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Pedra Maria Rolim, com 86 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de 19/9/2023. Requeiro ainda que, após a deliberação de ciência família enlutada, plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, José Anésio Xavier Lemes, PP. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento 138/2023. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais, ouvido egrégio plenário, que se oficie ao chefe do Executivo para que nos informe se a estrada que tem início na Congregação Cristã do Brasil, do bairro Piraporão, passa pela Igreja Católica do bairro Piraporão e segue até a divisa com o município de Salto de Pirapora, possui denominação. Caso não esteja denominada, favor informar se a mesma está apta a receber denominação. Nos informes o número do PDD, bem como seja enviado seu croqui. O presente pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração do projeto de lei com o intuito de denominar a referida estrada. Joacildo Xavier dos Santos, vereador PSDB. Em discussão, requerimento.
Pela ordem, Joacildo não é PSDB. PSD. Desculpe, PSD. Obrigado, vereador. Em votação, um requerimento. Pelo painel eletrônico. Requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento 140/2023. Requeiro à mesa, ouve o degrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito no seguinte questionamento de instalação de lombadas. Primeiro, o executivo pretende atender às indicações abaixo relacionadas? 2. Caso afirmativo, quando? 3. Caso negativo, qual o motivo? 4. A sinalização e uma lombada nos quilômetros 4 e 5 da estrada Carolina Paz Grangeiro, no bairro do Juru Parazinho. 5. Colocação de uma lombada próxima à Igreja Assembleia de Deus, no bairro dos Oliveiras. 6. Colocação de uma lombada em frente ao sítio do senhor Ingmar, no bairro da Roseira. 7. Colocação de uma faixa elevada ou lombada na rua Araújo Leite, em frente ao Jorge Despachante. 8. Colocação de lombada na rua Raimundo Santana, uma em frente à Igreja Assembleia de Deus, bairro do Siriaco. 9. Colocação de lombada número 15, número 50, bairro Siriaco, em frente à Igreja Assembleia de Deus, Renovo. 10. Rua José Marum, antes da esquina que desce para a creche da Vila Quintino. 11. Rua Luiz Gomes de Souza, próxima à igreja Deus é Amor e a residência do senhor Adilson do Cachorro Quente, na Vila Moraes. 12. Estrada dos Lavradores, após a Escola Maria Tereza do Espírito Santo, em frente à chácara do Noel Biscoiteiro, no bairro dos Godinhos. 13. Bairro Butuca, em frente da pensão do Maguila. 14º, bairro Vila Mâncio, próximo ao senhor Vicente Carvoeiro. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Em discussão, requerimento. Faço presente requerimento com base na prerrogativa do vereador de fiscalizar a administração municipal no cuidado da aplicação dos recursos e na observância do orçamento. Alex Pinheiro da Silva, vereador, PTB. Agora sim, discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Caramba. É que eu olho de primeiro para cá e depois para cá, foi mal. Presidente, peço dispensa das formalidades. Queria só entender, se o nobre vereador puder esclarecer. É um requerimento baseado em cima de suas indicações, é isso? Sou contrário. Requerimento continua em discussão. Peço dispensas, cumprimento, presidente. Queria apenas falar com você que está na sua casa aí, que esse requerimento é um pedido de você. Você que pediu para mim, você morador do bairro, você morador da comunidade, você que é das
responsáveis, pastores responsáveis pelas igrejas que estão localizadas aqui, você que é um comerciante, que tem pedido para nós, então é apenas atender um pedido seu. É para isso que eu estou requerendo aqui informação de quando será feita essas benfeitorias, que é segurança para você. Obrigado. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação pelo painel eletrônico. Requerimento aprovado por maioria. Passamos à leitura das indicações. Só de praxe, nos termos do artigo 112, parágrafo 1º do regimento interno, prorrogaremos a sessão por mais 30 minutos. Indicação número 76/2023. Indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas as formalidades regimentais, a manutenção, nivelar e cascalhar as estradas em geral do bairro da Serra. Apresento presente matéria, visto que todas as estradas se encontram em mau estado de conservação, situação que tem comprometido o tráfego de veículos. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Indicação 77/2023. Indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas formalidades regimentais, a manutenção, nivelar e cascalhar as estradas em geral do bairro dos Pires. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Indicação número 78/2023. Indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas formalidades regimentais, a manutenção, nivelar e cascalhar as estradas em geral do bairro dos Vieirinhas. Mauro Vieira Machado, vereador PT. Indicação número 79/2023. Indica a construção de abrigo de ônibus na Vila Antônio Leite de Oliveira. Indico ao senhor prefeito municipal, obedecidas formalidades regimentais, que seja encaminhado ao setor competente a construção de um abrigo de ônibus, bem como a colocação das respectivas sinalizações na via Antônio Leite de Oliveira, sentido à cidade, ao lado da Madeireira. José Anésio Xavier Lemes, vereador PP. É só essa linha aqui e depois o nome. Ah, sim. Indicação número 80/2023, indicamos a colocação de uma ambulância disponível no bairro de jogos do Campeonato Varziano do Estado Municipal Lino de Matos. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP, Alexandre Pereira, vereador MDB, Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador MDB. Indicação 81/2023. Indicamos a colocação de tachão refletivo no estádio municipal Lino de Matos, na rua atrás da trave. Jefferson Donizete Cardoso, vereador PP, Alexandre Pereira, vereador MDB, Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador MDB. Indicação número 87/2023, indico instalação de rede de água no bairro Caetesal de Cima, com início no muro de pedra até o final da rua. Valdinei Aparecido, Mariano Franco, vereador MDB. As indicações serão encaminhadas ao chefe do Poder Executivo. Passamos à leitura das moções. Aqui tem mais um. Ah, isso aqui é lá. Moção de congratulações número 23,
de agosto, número 7, 23 de agosto de 2023, moção de congratulações ao educandário Lar de Jesus pelos 56 anos de assistência. Leiteiro. Moção número 7, 2023. Moção de congratulações ao educandário Lar de Jesus pelos seus 56 anos de existência. Senhor Presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vereadora do município de Piedade, São Paulo, e demais vereadores que subscreveram a presente, vem no exercício de suas prerrogativas a presença de Vossa Excelência propor para deliberação do plenário a moção de congratulações ao educandário Lar de Jesus pelos seus 56 anos de existência no município. Instituição civil sem fins lucrativos, com sede na rua Allan Kardec, número 81, na Vila Olinda, teve seu prédio erguido por meio de mutirão de voluntários. No início, a entidade distribuía sopa aos mais carentes e, posteriormente, atendeu idosos e crianças abandonadas. Em 1989, passou a funcionar como creche e, hoje, atende mais de 85 crianças divididas em dois períodos com aulas e refeições. O prazer de servir move ideais, os quais, na simples liderança do nosso trabalho social, rendemos agradecimentos como forma de incentivo e dar continuidade de exemplos de vida, amor ao próximo e cidadania. O companheirismo é fortalecedor da verdadeira fraternidade. É um trabalho social baseado na solidariedade, um serviço de dimensão humana, pois lutam da melhor maneira possível por melhorias que honram Piedade, acolhem crianças no afã de servir, educar e socializar. Cremos que as crianças são e serão a força do mundo e que palavras, ensinamentos e amor sejam para todos a forma que desarma a ofensa, a falta de afeto, de ternura e o desamparo. Parabéns, educandário. O trabalho voluntário espalha o amor pelo mundo. Que após a deliberação, dê-se ciência ao presidente da entidade e a toda a equipe de funcionários. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho. Precisa ler os que assinaram? Todo mundo assina. A moção será incluída na pauta da próxima sessão para deliberação. Passamos aos inscritos. Em tema livre, o primeiro vereador inscrito é o senhor Joacildo Xavier dos Santos. Boa noite. Boa noite, presidente. Mesa constituída, nobres pares. Pessoal do auditório aqui que está nos assistindo, pessoal que está nas redes sociais, o meu boa noite. Eu vim aqui na tribuna para agradecer a uma pessoa que está lutando, que está mudando Piedade, que é o nosso prefeito Geraldinho, prefeito do povo. Aonde, em 2 anos e meio, já fez mais do que qualquer outro prefeito de Piedade. Eu tive pedindo, fiz uma pesquisa, das inaugurações e das coisas que ele já fez desde quando ele entrou. No dia 20/5/2021, inauguração do Fundo Social de Solidariedade. 20/5/21, inauguração do novo CRAS. Inauguração do novo CREA. Inauguração do novo Conselho Tutelar. Reinauguração do Ginásio Municipal. Inauguração da Central de Acolhimento aos Pacientes de Ambulância,
inauguração do conjunto habitacional de Piedade, inauguração da Casa da Mulher, reestruturação do Centro de Convivência do Idoso, inauguração da Farmácia Municipal, inauguração do novo Centro de Empreendedor e do Trabalhador, inauguração do Banco de Alimentos Ney Domingues, inauguração da Ordem de Serviço de Pavimentação da Bateia, assinatura de ordem de serviço de pavimentação da Bateia, assinatura de ordem de serviço da pavimentação do Caetezal, inauguração do asfalto das ruas 5 e 6 Jurupará, inauguração do Poupa Tempo, inauguração do Centro de Educação Infantil Alexandrina Augusta de Goiás, Vovó Xanda, reinauguração do auditório Rubens Caetano, inauguração do Corpo de Bombeiro, inauguração da Praça da Câmara Municipal, inauguração da Vigilância de Saúde, inauguração da Estrada Piedade Mirante da Pedra Solta, inauguração das ruas do bairro Siriaco, inauguração do CRAS itinerante, assinatura de ordem de serviço da área de esporte e lazer do CDHU, vereador Ezequiel Antônio, inauguração Acolhe Alto, inauguração do primeiro Centro Integrado de Reabilitação de Piedade, inauguração do Centro de Convivência e Educação Sandy dos Luiz Rodrigues Pereira, inauguração do projeto Cozinha Alimento, inauguração do Centro Integrado de Artes Marciais, professor Cláudio Dorival dos Santos, inauguração da nova pediatria, professora Marguerite Guerra, assinatura do convênio da terceira fase da ETEC, inauguração da área de esporte e lazer do CDHU Ayrton Senna, lançamento da pedra fundamental da Escola dos Garcias, entronização de placa central de acolhimento e SAMU Nelson Alves dos Santos, o tio Nelson, inauguração da rede de esgoto Rosarial, inauguração da rede de água Miguel Russo, inauguração do asfalto Bairro dos Godinho, inauguração da rede de água Jurupararazinho, assinatura de ordem de serviço de pavimentação Rua Eleodoro Pires e Benjamin Paulo Mendes, assinatura de ordem de serviço Rua 6 e 7 dos Moreira, inauguração do asfalto Bairro do Butuca, assinatura de ordem de serviço da rede de água, Bairro do Poço, assinatura de ordem de serviço da rede de água, Bairro do Tenório, inauguração da reforma do velório municipal, assinatura de ordem de serviço da construção da Escola dos Garcia, assinatura de ordem de serviço da segunda etapa da via de acesso à Capela do São Roque, assinatura de ordem de serviço da segunda etapa das ruas dos Godinho. Isso até dia 25/8/2023. Coisa que já teve mais inauguração. Permite uma parte, nobre vereador? Pois não. Em que se refere a vovó Xanda, Alexandrina, é de Góis, não de Góis. Goiás.
de Goiânia. E vereador, não esquece da água do Liberdade, alguns bairros também que é importante. Então a gente tem que exaltar, muitas vezes, pelo que o Geraldinho, o prefeito do povo, está fazendo. Que é uma pessoa que pelo que eu conheço, que eu passei a conhecer de política, e passei a admirar ele, porque na educação mesmo, no nosso município, muitos, mas muitos, em todos os bairros, os pais levantavam cedinho e andavam com a criança 2, 3 quilômetros. E na gestão dele, isso não está acontecendo. Ele vai buscar muitos que estão longe, que é pela lei também, né? Se eu não me engano, é da primeira série em diante. Agora, quando é creche, inclusive, eu votei nem sim nem não, eu me obstive a falar em relação à creche, porque nesse requerimento do nosso nobre, quando ele quer perguntar quantos alunos, quantas pessoas, crianças, precisam ir na creche, concordo. Quantas crianças estão na creche, concordo. Mas a partir do momento que ele pede informação em relação a quantas crianças estão precisando, que moram a 2 quilômetros da creche, qualquer creche que temos no nosso município, tem muitas e muitas crianças que moram a 2 quilômetros. Mas o prefeito ainda não foi buscar, e eu tenho certeza disso, essas crianças, porque não tem lei para isso. E o nobre, ele sabe que não existe lei. Vereador, o senhor me permite a parte? Em relação a isso. Pois não. Só para contribuir com o debate, o artigo 208 da Constituição Federal diz o seguinte: o dever de Estado com a educação será efetivado mediante a garantia de, o inciso 7, atendimento ao educando em todas as etapas da educação básica, por meio de programas suplementares de material didático escolar, transporte, alimentação e assistência à saúde. Essa redação foi dada pela Emenda Constitucional número 59 de 2009. E aí, a cartilha do governo do Estado de São Paulo fala o seguinte: primeira etapa de educação básica, que tem como finalidade o desenvolvimento integral da criança até os 5 anos de idade. Ou seja, a cartilha do governo do Estado fala que a creche é, sim, educação básica, e a Constituição Federal fala que é obrigação o fornecimento de transporte para a efetivação da educação básica. Então, eu aconselho a todos os nobres aqui, né, a gente fazer um projeto e fazer um levantamento até se o nosso município tem condições de pegar essas crianças, que é uma responsabilidade imensa. O nosso nobre Caio, que entrou com requerimento, ele já foi secretário de saúde. Da educação. Da saúde, não, da educação. Ele já foi. E ele não colocou em prática. Você entendeu? Por quê? Ele sabe que o município nosso não tem condições. Permite uma parte? Pois não. Eu acho que é importante a gente discutir. Foi o caso que foi colocado pelo nobre colega Caio. A verdade é que a creche, ela não está universalizada, certo? Não tem vaga para todas as crianças, por mais que a gente esteja abrindo, diversos governos buscaram isso, sim, nós não podemos falar exclusivamente de um. A questão é, o transporte exige uma especificidade para as crianças que são bebês ainda, que não conseguem ter autonomia, que o custo disso é muito maior. Muitos pais optam por colocar essas crianças em transporte
nesses transportes que, na verdade, não atende todo o referencial para transportar criança, que precisa de monitor, precisa de tanta coisa. E o próprio, as políticas públicas nesse sentido, elas também não repassam para o município verba exclusiva para esse transporte, para essa faixa, né? Desculpe, era mais em sentido. Não, esclarecimento. Eu concordo. Inclusive, a fala do nosso nobre, o Tisso aqui, o Adilson, de ele ter falado que tem várias pessoas que andam de moto com 3, 4 pessoas, e eu já vi, eu vejo todo dia quando eu saio da minha casa para cá. Sem dizer que tem gente que se junta num bairro e ele pega ali as crianças dos outros pais para levar para a creche. Entendeu? Então, essa é a minha opinião. Eu agradeço. Você tem o tempo, vereador? Obrigado. Você tinha 1 minuto, eu pedi só para você tentar. Tá ok, vereador. Próximo vereador inscrito é o vereador Mauro Vieira Machado. Senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população que nos acompanha pelas redes sociais, população aqui presente, uma boa noite a todos. A minha fala aqui hoje, já faz um bom tempo que eu estou inscrito, era um outro tema naquele momento, mas um ainda pendura para mim poder passar, que é, naquele momento, uma emenda do nosso querido amigo deputado federal Vicentinho, no valor de R$ 600 mil para pavimentação aqui do nosso município. Ele está encaminhando através do Ministério das Cidades esse recurso que poderá ser usado em pavimentação. Lembrando que essa pavimentação existe algumas regras, como esgoto, e tem que ter já uma certa infraestrutura de saneamento básico no local, senão não é possível. Mas, enfim, somente esse ano, quero aproveitar e agradecer ao deputado federal Vicentinho, porque somente esse ano de 2023, para o orçamento de 2023, ele encaminhou R$ 200 mil para castração, através da saúde, que tem um acordo com o prefeito para passar para castração. R$ 455 mil para a área social, através da rede SUAS, e R$ 600 mil, como eu acabei de anunciar, que é para a área de pavimentação. Então, somente esse ano... Nobre, permite só Sim. uma dúvida, né, em relação à emenda de castração. Primeiro, obrigado pela parte. Tá? Em relação à emenda de castração, é para ser executada esse ano ainda? Ou é para o ano que vem? Então, nobre vereador, tudo depende, na verdade, do processo licitatório e tudo mais. Pode ser que aconteça esse ano, como pode ser que aconteça quando que vem. Mas é o orçamento deste ano, 2023. Ah, tá, essa era a minha dúvida, se foi indicado no orçamento 2023. Deste ano. Perfeito, obrigado, nobre. Imagina. E aproveitando, eu gostaria de falar um pouco do histórico do Vicentinho, das emendas que ele traz para a Piedade. Né, através dele, já veio recurso para a compra da Mini Patrol, uma retroescavadeira, R$ 100 mil na época que foi comprado dois... Renault Kwid, que é utilizado para transporte de pacientes da saúde. R$ 200 mil para custeio na saúde. Veio também R$ 100 mil, que foi feita uma compra de um picador de galho, que ajuda nas podas do município, que foi entregue no início desse ano. Então, é um deputado que trouxe bastante recurso. E anterior, que eu sei que ele já trouxe recurso para compra de carro, para o Conselho Tutelar, computadores, na época trouxe recursos para fazer a creche dos Oliveiras, para o centro esportivo lá embaixo, perto da ICIL, obrigado, nobre vereador. Então, R$ 500 mil na época, eu lembro, para custeio na saúde, eu acho que na época da prefeita Vicentina. Então, um deputado que traz diversos recursos. E ele trouxe também
E eu quero agradecer, né, desse empenho que ele tem com o município em nos ajudar, porque ele sabe das necessidades do município. Eu faço parte do conselho dele e ele sempre lembra. Mauro, sempre vou estar ajudando, Piedade. E eu também quero lembrar que ele trouxe para o orçamento de 2021 R$100 mil para a área da cultura. É uma emenda que a intenção era comprar diversos equipamentos, né, como microfone de lapela, interface de áudio, vários tipos de microfones, cabos de instrumentos, cabos de microfone, cabo de balanceamento, mesa de som, combo amplificador, kit caixa acústica, projetores, tela de projeção, refletores, são diversos equipamentos para a área da cultura, que, infelizmente, não foi concretizada e perdemos essa emenda. R$100 mil para a área da cultura. Né, eu sou... No meu mandato, eu venho correndo atrás de diversos deputados, trazendo recursos, recursos para pavimentação, como eu coloquei aqui desses recursos com o Vicentinho. A gente sabe da dificuldade que é você conseguir um vereador, recurso. Só uma parte, só uma dúvida. Essa verba para a cultura, infelizmente, não foi concretizada. Qual seria o motivo? Então, vereador, o motivo, eu vou passar a seguir agora. Essa estava em vigência desde 31/5/2021 até 31/5/2023. A prefeitura tomou ciência um pouco mais à frente, mas ela tomou ciência. Então, foi um tempo hábil, um tempo grande. Só que a resposta que veio até mim, que eles não conseguiram concluir todo o processo antes desse período. A prefeitura municipal, o poder administrativo, o poder executivo do município, ele não conseguiu concluir todos os trâmites legais que precisava e perdeu. Perdeu esse recurso de R$100 mil. É um recurso que era destinado para saúde, para cultura, como eu falei. Dificilmente vem esse tipo de recurso para a Piedade. E, pelo que eu tenho de tempo aqui nessa casa, eu acho que foi o primeiro recurso que veio para a área da cultura e acabou se perdendo. Com vários equipamentos que ia ser para usado em shows, né? A gente sabe, para a área da cultura, diversos tipos de eventos que ia ser utilizado, e se perdeu. Que é o meu ponto de vista, gente, por bateção de cabeça administrativa, por incompetência administrativa. Não há outra resposta. Pelo tempo que está aqui, existia sim tempo hábil para fazer toda a documentação. Esse daqui é um dos volumes que veio, veio mais volume. Eu não trouxe aqui porque só trouxe essa informação que está marcada aqui, como eu falei, desde 31/5/2021 a 31/5/2023, 2 anos. Então, foi um bom tempo. Perdeu-se. Até na resposta foi feito um estudo para ver se o município existia as condições para arcar com um recurso próprio. Não tem. Não tem. Mas o interessante realmente seria esse recurso que vem de fora, não pode perder. O que a gente vai fazer agora? Vai ficar sem esses equipamentos? Desculpa, vereador, mas eu não entendi sua resposta, mas eu já expliquei. Eu já expliquei, foi um tempo hábil. Não sei por que não fizeram. O senhor talvez poderia perguntar para eles também, me ajudar nessa cobrança da administração fazer o mais rápido possível, para não deixar perder. E eu quero deixar aqui uma fala bem rápida. No que está dando certo, não se mexe. Por que mexer naquela famosa ponte da Vila Maria? Por que mexer naquela mão inglesa, meu Deus do céu? Para ficar aquele trânsito caótico que está ali. Não tinha nenhuma necessidade. Quem foi a pessoa que fez um estudo? Sequer tem estudo. Porque se tivesse um estudo, ia detectar que não poderia fazer aquela mudança. Eu acho que está extrapolando o tempo já, né, presidente? E eu peço que coloque o meu tempo de restante para a próxima sessão, para eu poder continuar. Obrigado, vereador. Encerramos o expediente. Consulto os nobres colegas se pretendem fazer intervalo. Podemos ir direto? Passamos à ordem do dia.
Projeto de resolução número 7 de 2023, Comissão Parlamentar de Inquérito. Aprova o relatório final e as conclusões da Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída pelo Decreto Legislativo número 62 de 2022, destinada a apurar eventuais infrações político-administrativas do prefeito municipal, contidas na denúncia apresentada pela senhora Silvana Emídio de Souza Rodrigues. O projeto de resolução já foi lido. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura do parecer da Comissão de Justiça e Redação. Só Justiça e Redação? É, só o parecer. Comissão de Justiça e Redação. Processo... Processo número 8014/2023, projeto de resolução número 7 de 2023. Comissão Parlamentar de Inquérito aprova o relatório final e as conclusões da Comissão Parlamentar de Inquérito instituída pelo Decreto Legislativo 62/2022, destinada a apurar eventuais infrações político-administrativas do prefeito municipal, contidas na denúncia apresentada pela senhora Silvana Emídio de Souza Rodrigues. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de resolução. Sala das Comissões, Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Em discussão, o projeto de resolução. Senhor presidente, vereador Wandy Rodrigues, mesa constituída, nobres pares, a comunidade aqui presente, funcionários e outros que nos assistem pelas redes sociais, meu cordial boa noite. Eu, em nome da Comissão Parlamentar de Inquérito sobre o Transporte Escolar, e como relatora, venho até este plenário dizer que foi um trabalho de extrema importância, um trabalho sério, um trabalho responsável, ético, em que tivemos conscientemente um trabalho coletivo. De início, já agradeço uma equipe de apoio que tivemos aqui, agradeço ao nosso presidente que disponibilizou uma equipe de apoio através de vários funcionários que nos auxiliaram nesta missão. Quero agradecer também o companheirismo e o respeito por todas as decisões dos membros da comissão, o presidente da comissão, o vereador José Anésio, e o secretário da comissão, o vereador Nelson Prestes de Oliveira. Esse trabalho foi um trabalho baseado, um trabalho técnico baseado em documentos extremamente importantes, documentos, visitas, depoimentos, em que foram colhidas informações basilares, informações que foram integralmente colocadas no nosso relatório. Sim, um relatório longo. Muitas vezes dispersamos até a nossa atenção ao lê-lo, mas importante
importante nos detalhes, importante na conclusão, importante em toda e qualquer colocação feita aqui. Temos que deixar muito claro que uma comissão parlamentar de inquérito, ela não julga, ela não aplica pena. Para isso, existem as instituições responsáveis para esse fim. De toda forma, estou aqui para entregar à nossa população esse parecer e espero ter correspondido, não somente, eu vou falar até em nome da comissão, ter correspondido toda a confiança que a população depositou em todos nós, vereadores. Hoje, aqui em mãos, nós temos o resultado de um trabalho por uma comissão, mas nós fomos nomeados pela mesa para representar esta casa. E representando esta casa, colocamos aqui todo o nosso respeito à população e aos itens colocados na denúncia e que nós fomos fiscalizar. Porque essa é uma das nossas funções, a fiscalização, representar o povo. Então, colocamos à disposição de toda a população esse trabalho que eu posso considerar que foi um trabalho que nós aprendemos muito. Buscamos informações, fomos buscar outras formas de trabalhar, utilizamos os nossos recursos até digitais em pesquisas e tudo mais para estarmos entregando a vocês esse trabalho. Portanto, eu peço aos nobres vereadores a aprovação deste trabalho. Este trabalho, podem ter certeza, foi um trabalho feito em diversas mãos, com diversas mãos, todos chegando a uma conclusão, todos caminhando na mesma direção. E é por isso que nós estamos aqui, também, para defender o interesse de toda a nossa coletividade. Agradeço imensamente a confiança de todos vocês, vereadores, a confiança do nosso presidente da comissão, José Nésio, que me colocou nessa missão de relatora e fiz dentro da maior ética possível para estarmos entregando este trabalho que eu considero uma grande conquista para esta casa. Muito obrigada. Eu que agradeço, vereadora. O projeto de resolução continua em discussão. Senhor presidente, eu peço dispensa das formalidades. Eu venho aqui falar também, acho que a vereadora e relatora Maria Vicentina falou tudo o que deveria ser falado. Parabéns pelo trabalho, vereadora. Parabéns, a gente trabalhamos, acompanhamos. Eu queria também deixar meus agradecimentos ao vereador Nelson Preste, prestativo, também atuante do trabalho. Queria também deixar os meus agradecimentos também a todo o corpo técnico dessa Casa de Lei. Eu queria também os nobres vereadores aqui. Presidente, obrigado pelo apoio. Como a vereadora e relatora colocou aqui, trabalhamos dentro da ética. Trabalhamos dentro, como você fala, das quatro linhas. Eu quero deixar aqui, não fomos, nenhum momento, politicamente, pressionado
por algo que podia desviar o nosso trabalho. Ninguém nos pressionou. Trabalhamos com respeito. Trabalhamos da melhor forma. Então, parabéns à população, parabéns essa Casa de Lei, que mostrou um grande trabalho. E deixo aqui, acho que a vereadora e relatora falou tudo bem colocado. Parabéns, vereadora, pelo trabalho. E deixo aqui todos os meus agradecimentos como presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito. A função do vereador é isso. E deixo todos os meus agradecimentos. Obrigado, o presidente. Eu que agradeço, vereador. Projeto de resolução continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas, população presente, eu, como secretário dessa investigação de inquérito aí contra o prefeito, uma denúncia que foi feita, e eu acho que foi um trabalho que é obrigação do vereador fazer. Logicamente que às vezes um inquérito desse daí, cumprido com, acho, com 180 dias, mais ou menos, né, relator? 180 dias de trabalho. Foi perdido muita coisa que, às vezes, você podia, o vereador podia fazer outra coisa, outra função, ajudando o próprio município. Eu preferia assim, de ter perdido esses 180 dias fazendo a outra coisa, não, mas foi obrigado a fazer. Foi obrigado a fazer porque é uma coisa que é o direito, que é o dever do vereador fiscalizar e entregar para a população a verdade. Nós não vamos decidir nada. Agora nós aprontamos isso aqui, esse documento. Quem vai decidir é o Ministério Público. O Ministério Público vai para o Ministério Público, lá ele vai decidir o que é para ser feito. Então, a nossa parte, viu, vereadora, vereador, a nossa parte foi de dever cumprido. Nós fizemos tudo e mais alguma coisa para que esse documento não desviasse nada. Tudo que tivesse ali é um documento que está esclarecido. Esclarecido, qualquer população, qualquer munícipe tem o direito de saber, tintim por tintim, desse documento. É um documento público, está aí, para qualquer um, está no site da Câmara, aquele que quiser saber, está ali. E então foi um trabalho que nós fizemos. Esse trabalho eu acho que foi, para mim, foi uma experiência, porque nunca aconteceu isso. Eu com esses mandatos de vereador todos que eu tenho, nunca aconteceu isso, né? Então, para mim, foi uma experiência que eu não gostaria de ter. E espero de não ter, né? Essa experiência, porque é uma experiência terrível. Você tem que fazer uma coisa meio assim, sem sabe? Você está vendo que ali, que nós chegávamos aqui, chegávamos às nove horas, chegava às 9 horas aqui e sair meio-dia, 4 horas, ó, batido. Então, não é fácil. Mas está aí o documento, eu acho que nós fizemos a nossa parte. Também quero agradecer àquela pessoa que nos ajudou, vereadores também, que votaram para dar continuidade nesse processo, né? Então, eu agradeço também, e meu parceiro Zé Nézio e a minha colega de trabalho, que é a Maria Vicentina. Foi muito, muito sincero nas suas colocações, e também o Zé Nézio. Eu acho que está aí, agora não é nós que vamos decidir. Então, está entregue. Muito obrigado.
Projeto de resolução continua em discussão. Boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, público aqui presente, público que nos acompanha, servidores aqui da casa. Inicialmente, quero parabenizar os três membros da comissão pelo trabalho árduo que vocês fizeram. Eu presenciei todos os dias do trabalho de vocês, as visitas, o esforço que vocês tiveram que desprender para conseguir chegar nesse relatório final. Quero prosseguir dizendo que, realmente, a principal função de um vereador é a de fiscalização. Muita gente diz que a oposição maléfica persegue, procura pelo em ovo. E aí a gente tem um relatório de 123 páginas mostrando que não. Eu lembro que quando esse mesmo, um projeto parecido com esse, entrou aqui com uma denúncia num processo de cassação e foi rejeitado, eu lembro que saíram algumas pessoas dizendo que Piedade havia o risco de um golpe parlamentar, de que seria um golpe, de que era um absurdo. E quando a denúncia foi rejeitada por essa casa, algumas pessoas deram a entender que não acharam nada. Então, por isso, eu resolvi aqui listar algumas das coisas que a gente encontrou aqui que saltam mais aos olhos, até porque é difícil para uma pessoa comum pegar um relatório de 123 páginas e 4 ou 5 volumes de documento para ler tudo que tem ali e chegar a algumas conclusões. Então, vamos lá. A primeira coisa que chama atenção foi a demora que essa licitação teve para ser aberta. Foram duas emergenciais, sendo que a lei veda a prorrogação de contratação emergencial. E eu me lembro muito claramente de que eu estava com outros vereadores, não vou citar nomes para evitar a explicação pessoal, na prefeitura, e um dia eu alertei sobre a questão dessa licitação. Queria ter que prorrogar a emergencial se não fosse aberto logo o edital, o que não aconteceu. Eu lembro que, à época, alguém falou, ah, não, mas dá para prorrogar. À época, eu achei que era ignorância, que era falta de conhecimento. E hoje eu já não sei se é isso. Outra coisa que nos chama muita atenção é a questão das plataformas elevatórias, que foram exigidas no edital, porém, não, os ônibus nem todos têm. E aí, o secretário de Educação veio aqui enquanto testemunha e falou que ele fiscalizou e que tinha, que ele fiscalizou o contrato. E aí um outro secretário veio aqui e admitiu que realmente não tinha. E aí, quando questionado por que foi colocado, porque eles alegavam que não tinham sequer estudo da quantidade de alunos que necessitariam dessas plataformas, foi dito aqui nessa casa que era caso surgisse algum aluno, eles já teriam um ônibus. Ou seja, sem nenhum estudo, sem nenhuma informação, eles oneraram os cofres da prefeitura, os cofres públicos, os cofres que são abastecidos com o dinheiro do pagador de impostos. E aí, outra coisa chama atenção no que diz respeito à plataforma elevatória, porque quando nós solicitamos a lista de alunos que utilizariam, que têm algum tipo de necessidade especial e que utilizariam, eles mandaram a lista com criança com síndrome de Down, com autismo, com déficit de atenção. Onde que essas crianças precisam de plataforma elevatória? Outra coisa que nos chama atenção, o Tribunal de Contas alegou que havia uma cláusula restritiva no edital, que era a cláusula da obrigação da visita técnica. A Prefeitura não respeitou o Tribunal de Contas e manteve essa cláusula no edital. Pois bem, a justificativa foi, era tão necessário e não era restritivo, porque 29 empresas vieram fazer a visita. Vamos lá, das 29 empresas, 10 ou 11 sequer eram empresas de transporte. Tinha empresa de jardinagem, tinha empresa de locação de equipamento, tinha empresa de construção, mas não tinha empresa, não eram empresas de transporte. Por que essas empresas estão declaradas que vieram fazer a visita técnica? Tinha também mais 10 empresas que não correspondiam ao patrimônio mínimo. Não tinha... Me fugiu o termo? Caio, me ajuda? Capital social. Obrigado. Capital social. Que não tinham capital social suficiente. E mesmo assim vieram participar. Dizem que vieram. Porque quando a gente pediu qualquer comprovante que essas empresas vieram, o tacógrafo do ônibus estava quebrado. Mas
Outra testemunha falou que foi feito de ônibus, mas o tacógrafo do ônibus não estava funcionando. E aí, no relatório que veio para a gente, veio o relatório de um golzinho, que ainda chegou num dos relatórios que tinha rodado 14 mil quilômetros num dia e depois falaram que estava errado. 14 mil quilômetros num dia, um gol. É um Volkswagen, não um gol avião, que eles falam que rodou 14 mil quilômetros. Depois estava errado. Mais uma coisa que estava quebrada. Outra coisa que chama atenção nessa visita técnica, quando você puxa a data do relatório, tem visita técnica que foi feita de sábado. Eu nunca vi isso acontecer, a Secretaria de Educação trabalhar sem ser em eventos, em sábado. E lá tem relatório assinado na data de sábado, num sábado, alegando que foi trabalhado no sábado. Foi feita a visita técnica no sábado. Outra coisa, a visita técnica era necessária porque os motoristas das empresas precisariam conhecer as linhas. Os motoristas que, e aí os motoristas que levaram fazer as visitas técnicas, um até era servidor de educação há um tempo atrás, mas hoje está na saúde. E o outro servidor é um servidor do gabinete. Ele não conhece as linhas. Quem conhece as linhas são os motoristas da prefeitura. O motorista do gabinete foi fazer as visitas técnicas. Como? Será que ele aprendeu os 4 mil quilômetros de estrada batida aqui de Piedade para conhecer, para ele levar essa visita técnica? Houve também, nesse processo licitatório, a alteração do local da licitação. A alteração foi feita porque supostamente tinha muita gente no local, inclusive presença de alguns vereadores, consta na ata. E aí ninguém sabia quem eram os vereadores que foram, ninguém sabia dizer de onde, quem falou que ia vereador. E mesmo assim, mudaram o local. E aí chama atenção, porque estava lotada a prefeitura, não cabia na prefeitura, e aí no novo local apareceram duas pessoas e uma única empresa. Uma única empresa deu proposta e duas pessoas acompanharam e assinaram a ata. Para que mudou o local? Por quê? A gente tem que entender. Eles alegam que foi por causa da Covid. Mas aqui o vereador Baiano nos leu uma coisa muito interessante. Todas as inaugurações feitas em 2021, período de pandemia, para licitação não podia, para inauguração podia. E eu estava na entrega das casas do CDHU, eu estava em diversas dessas inaugurações. E para licitação eles acharam melhor tomar cuidado com a Covid. Outra coisa que chama atenção é a evolução dos valores. A evolução fixa do valor do ônibus subiu 40,92% em menos de um ano, enquanto que a inflação no mesmo período não chegou a 12%. Ou seja, 3,5 vezes a mais. O valor do quilômetro rodado subiu 50,91%, quase 5 vezes a mais do que a inflação. E aí, quando eu venho aqui e falo que a gente está na Argentina, o pessoal acha que eu estou brincando. Eu não estou brincando, a gente está vivendo a inflação argentina aqui em Piedade. Não é possível. O que está acontecendo que todo o contrato sobe tanto? O gestor do contrato sequer verificou o contrato. Até porque foi feito pedido de cassação, iniciou CPI, foi feito visita, um monte de coisa, e ele não notificou a empresa até agora. A gente vai votar o relatório final e não foi notificada a empresa sobre as irregularidades no contrato. O que que o gestor desse contrato está fazendo? Outra coisa que chama atenção nisso tudo, uma das testemunhas, quando eu questionava quem fez o edital, foi a equipe de licitação. Eu falei, então me passa todos os nomes que eu quero saber, a gente vai convocar todo mundo para vir aqui ser testemunha. Então, é que foi mais eu que fiz. Então foi você que fez. Não, foi dividido entre a equipe. Então passa o nome da equipe. Não, mas fui eu. Quando pede o nome da equipe, foi ele. Quando quer saber a informação dele, fala que foi a equipe. A gente ficou rodando e não chegou a uma conclusão disso, infelizmente. Outro secretário aqui falou que propositalmente ele adiou, ele retardou a abertura de edital para tentar ajudar uma empresa. E aí, quando a gente questionou por que ele não deu, a empresa é a Vila Elvio, por que ele não deu a revisão no valor da tarifa, ele alega que aí não podia. Aí a gente mostra que tinha uma decisão judicial falando que podia, aí não queria mais ajudar. Ou seja, retardou só por retardar. Não tinha porquê. Outra coisa que nos chama atenção, duas das testemunhas falaram aqui, que mesmo tendo 2,5 milhões de reais em passe comprado, inclusive fui eu que fiz a denúncia no Tribunal de Contas, em fevereiro, março de 2021, a Prefeitura tentou comprar mais passes, só não conseguiu porque a Procuradoria Jurídica do município não deixou. E após isso, mandaram, sabendo que não podia, mandaram um projeto de lei para essa Câmara. Ou seja, jogaram batata quente para a gente, para os vereadores serem os mauzinhos que não quiseram aprovar o repasse para a Vila Elvio à época. Ou vice-versa. Ou a nossa procuradoria falou que não podia e eles tentaram comprar passar depois. Das duas, uma.
Tem alguma coisa errada aí. Então, são por essas coisas, muitas outras, por um relatório de 123 páginas, por 5 volumes de documentos, que a gente tem que votar a favor dessa resolução, encaminhar para o Ministério Público, para o Tribunal de Contas, para que as providências sejam tomadas. Vale lembrar, em Votorantim, na semana passada, o Tribunal de Contas considerou irregular a contratação da empresa de transporte. Então, vamos torcer para que haja a mesma... Acho que acabou meu tempo. Que haja a mesma seriedade aqui em Piedade, do Ministério Público e do Tribunal de Contas, para a gente mostrar os lobos que existem na pele de cordeiro aqui. Projeto continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, coloco o projeto em votação. Projeto de resolução aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 19 de 2023, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a criação do Museu Histórico Municipal e da outras providências. O projeto de lei já foi lido e votado em primeiro turno. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Coloque em segunda discussão o projeto de lei número 19 de 2023. Coloque em segunda votação o projeto. Projeto de lei aprovado em segundo turno por unanimidade. Apenas vou ler o edital de convocação. Vande Augusto, presidente da Câmara Municipal de Piedade, no uso de suas atribuições legais e regimentais e tendo em vista as exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal, convoco o presidente Alex Pinheiro da Silva, o vice-presidente Joacildo Xavier dos Santos e o membro Nelson Prestes de Oliveira, da Comissão de Finanças e Orçamento, para audiência pública referente à demonstração do cumprimento das metas fiscais do segundo quadrimestre de 2023, que será realizado no dia 26 de setembro de 2023, às 14 horas, nesta Câmara. Apenas 2 avisos. Como é de conhecimento dos senhores vereadores, amanhã, dia 26 de 9 de 2023, terça-feira, teremos 2 audiências públicas referente ao segundo quadrimestre. A primeira da saúde, que será às 9 da manhã, e a segunda, essa que eu acabei de ler, às 14 horas, referente à Comissão de Finanças e Orçamento e o cumprimento das metas fiscais. Não havendo mais nenhum projeto em pauta, não havendo inscritos em explicação pessoal, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente sessão.